Cerca de 14 mil famílias de comunidades tradicionais de descendência africana vão receber cestas de alimentos. Até o ano que vem, serão investidos R$ 440 mil na distribuição. Quem tem os detalhes ao vivo é a repórter Patrícia Scarpim. Boa noite, Patrícia. Boa noite, Renata. A doação de cestas vai ocorrer em 6 etapas e, no total, quase 2 toneladas de alimentos vão ser entregues para as comunidades. E quem vai dar mais informações para a gente sobre esse assunto é a Bárbara Oliveira, que é diretora de programas da Secretaria de Políticas para as Comunidades Tradicionais. Boa noite, Bárbara. Fala para a gente a partir de quando essas famílias vão receber esses alimentos e onde elas moram. Bom, a distribuição de alimentos ela já ocorre, né, desde 2009, mas ocorreu de forma desordenada, sem um distribuidor efetivo. Quem distribuía não tinha estrutura, então a parceria com a Conab visa qualificar essa ação. A parceria com a Conab vai até agosto de 2013, né, prevê 6 etapas para as comunidades que estão situadas em 11 estados, né, das 5 regiões do país. As maiores concentrações estão na região Sudeste e Nordeste. E é importante ressaltar que essa é uma das ações previstas no Plano Nacional de Desenvolvimento Sustentável para os povos de matriz africana, que envolve ações de agricultura urbana também, de educação, de saúde, ações de meio ambiente, regularização fundiária, ou seja, é uma ação, a ação de distribuição de alimentos é uma dentro de um escopo mais amplo de ações para esses povos, né? De que forma que essa parceria com a Conab vai facilitar a entrega e a distribuição desses alimentos para que eles cheguem com mais facilidade para as comunidades? Então, como eu vinha falando, os distribuidores hoje tradicionais dessas casas tinham muita dificuldade de fazer essa mobilização, né? Por toda a falta de estrutura, são públicos extremamente vulneráveis do ponto de vista socioeconômico, né? Estão situados em áreas de extrema pobreza. Então, a estrutura da Conab para embalar os alimentos e distribuir vai facilitar muito a chegada desses alimentos nas famílias que mais precisam, né? As famílias dessas casas tradicionais de matriz africana, que vivem nessa situação de extrema pobreza. Quem são essas pessoas que vivem nessas comunidades de matriz africana? Então, os povos de matriz africana, são também conhecidos como povos de terreiro, eles têm uma cultura ampla, né? Tem língua própria, enfim, falam, além do português, né, a língua iorubá, as línguas provenientes do tronco linguístico banto, tem toda uma tradição, uma educação própria, uma territorialidade própria, um vínculo com o meio ambiente específico. Então, todos esses aspectos que os caracterizam como, né, como povo, como comunidade tradicional, que estão previstos nessas políticas do Plano Nacional de Desenvolvimento Sustentável para os povos e comunidades tradicionais de matriz africana. Obrigada pela entrevista. Obrigada. Renata. Obrigada pelas informações, Patrícia.